Bem, gente, me encontro aqui no Mineirão, participando do 36º Congresso Mineiro da Associação Mineira de Municípios. Estou aqui com o Rodrigo Franco, ele que é superintendente, e queria que você situasse aqui para o nosso telespectador. Vamos conversar com o presidente, vamos conversar com quem marca a presença aqui. São quantos municípios que participam hoje da associação? Paulo, primeiro é um prazer estar falando com o seu público, né? Hoje a MM bate recorde, nós estamos hoje com 703 municípios filiados. É um recorde de gestão do presidente Gilvan, da atual diretoria, que está sendo reconduzida, como você comentou. E eu friso que no momento único... Segundo mandato, agora no próximo biênio, toma posse hoje, né? E assim, os números são fantásticos desse 36º Congresso aqui no Mineirão. São 198 expositores, só no primeiro dia, os números do primeiro dia ainda, o segundo nós não fechamos ainda, são 4.965 pessoas aqui, 96 palestras, 19 painéis. Então assim, buscamos essa, além da capacitação, receber esses gestores de Minas Gerais de uma forma que seja importante para a participação, o entendimento disso. E assim, com muita satisfação, estamos muito orgulhosos do trabalho realizado no Congresso. A gente está vendo aqui uma grande congregação. Disse que Minas são muitas, Gerais são muitas, né? E aqui a gente está vendo exatamente isso, né? Uma convergência em cima de ideias, em cima de desenvolvimento. Essa pauta, né? Sem dúvida. O gestor público municipal sempre espera um momento importante do ano, quando a MM realiza o Congresso. E é aqui que nós buscamos todas as discussões, as pautas importantes, relevantes. Então, realmente, nesse 36º Congresso, a gente sai muito satisfeito e realizamos aí um grande trabalho. Parabéns aí. Obrigado, Paulo. Vamos à obra aí. Obrigado. Temos agora a posse na sequência. Obrigado. Né? E assim, desejar sucesso, né, para a diretoria, o presidente Gilvan, nesse novo desafio. Estamos aí trabalhando para Minas Gerais. Gilvan, primeiro parabéns, recondução, e também pela sua união de Minas, em torno de um eco que sai daqui e vai muito além das montanhas. Fala aqui para o nosso telespectador o que sai desse congresso hoje aqui, que grito que sai aí, que grito que estava engasgado e hoje ecoa muito além das montanhas. Aqui o que esse congresso representa é que é o lugar onde Minas se encontra, né? Não só pela representatividade de todo o estado que está aqui presente, pelos 853 municípios presentes aqui nas palestras, na feira técnica, no Prêmio Mineiro de Boas Práticas na Gestão, mas também por essa união das instituições. Nós tivemos aqui Ministério Público, Tribunal de Contas, Bombeiros, Polícia Militar, Governo do Estado, Assembleia Legislativa, todos unidos nesse projeto, nesse intuito de reconstruir Minas Gerais, que é o que nós vamos ter que fazer. Então é o congresso onde Minas se encontra. União. Nós fizemos isso na associação há 2 anos, quando você me entrevistou, que eu assumi a presidência da associação, eu pregava isso, que os prefeitos unidos é uma MM forte. Conseguimos fazer a união dos municípios. Hoje, de 390, nós viemos para 703 municípios afiliados. A instituição está marcando presença, tem voz ativa e hoje nós precisamos fazer a mesma coisa, as instituições unidas por Minas Gerais. O federalismo é uma bandeira também. Com certeza, a federação nossa está um pouco distorcida, né? Que a Constituição de 88 privilegiou o município como ente federado, mas deixou ele numa condição que deu possibilidade para pessoas que conduziram o Estado, a União, de fazer relação de montaria com o município. O que deve haver na federação é a relação de parceria. Os entes são parceiros na execução das ações, das políticas públicas para o cidadão. E hoje o que estava acontecendo é que o Estado estava fazendo uma relação de montaria com o município. E nós estamos vendo que esse governo agora ele tem um compromisso de fazer uma relação mais harmônica, de resolver o que precisa resolver, cumprir os compromissos que tratou com a gente, e nós estamos dando esse voto de confiança, estendendo as mãos para reconstruir Minas. A condução junta de eleição para prefeitos e para o governo é uma bandeira de vocês também. Como é que vai essa PEC aí? Isso é a solução, né? Uma reforma política que... Economia, né? Que deu uma condição mais viável da gestão acontecer. Porque a interrupção que existe durante os mandatos com o atual modelo, ela não é viável para o município, nem para a União, nem para o governo. Porque se administra um ano, no outro ano tem eleição. Administra um ano, no outro ano tem eleição. É muito custo e fica inoperante a eficiência da gestão, porque tem muita interrupção. Com 5 anos de mandato direto, sem direito à reeleição, as políticas públicas vão poder ter uma sequência de execução. E mais, a economia de se realizar uma eleição só de vereador a presidente da República. Então isso é uma bandeira importante da reforma política que nós precisamos trabalhar. Parabéns. Valeu, amigo. Valeu. Muito obrigado.
Durante, Minas são várias. Quem quer dizer? Guimarães Rosa, não é isso? Né? Guimarães Rosa. Mas hoje aqui a gente está vendo o Gibran congregando mineiros e, obviamente, com endosso aí do governo. Né? Sem dúvida. Esse evento aqui é como se fosse uma celebração do federalismo, né? O Brasil está precisando de descentralizar recursos e poder. E a MM, pelo simples fato que Minas Gerais tem praticamente 20% dos municípios do Brasil, aqui é a catedral do federalismo que a gente está celebrando aqui hoje. E com a bandeira exatamente mais recursos para os estados, passa também pelo norte de vocês, não? Sem dúvida, mais recurso para os estados e para os municípios e mais poder. É isso aí, então. Prazer em vê-lo, grande abraço. Um abraço. Esse congresso é de suma importância para todos nós, prefeitas e prefeitos, principalmente na parte técnica. Aqui nós aprendemos muito, deixamos um pouco de nós, mas levamos muito daqui. Estou há três mandatos já como prefeita e a gente não sabe nada, estamos aprendendo todos os dias. E um congresso como esse, dessa grandeza, dessa magnitude, é que faz com que a gente cada dia possa trilhar melhor os caminhos tão difíceis que é da administração pública e principalmente para a mulher. Lamac, qual o recado que você deu hoje, baseado na sua expertise, que você passou hoje para os prefeitos presentes aqui no Congresso? Hoje nós tivemos a oportunidade de mediar uma mesa com vice-prefeitos falando sobre os desafios da administração pública. Então estiveram presentes três vice-prefeitos e também um prefeito representante da MM. E foi uma discussão que versou desde a relação, os desafios da relação do prefeito com o vice-prefeito, a necessidade do planejamento enquanto a única maneira de se conseguir superar a crise e questões como, por exemplo, os repasses do Estado, os repasses federais, emendas parlamentares, questões que são desafiadoras no dia a dia da administração de uma cidade. Mandou bem.